O corpo da menina de 12 anos, que estava desaparecida no interior de São Paulo, foi enterrado neste domingo. Vitória Gabriele Guimarães Vaz, de 12 anos, foi encontrada morta no início da tarde de sábado, na área rural de Araçariguama, região de Sorocaba. Ela havia sido vista pela última vez no dia 8 de junho. Imagens de câmeras de segurança mostram a adolescente saindo de casa para brincar numa rua pouco movimentada. Ela calça os patins e começa a andar tranquilamente. Essa foi a última vez que Vitória Gabriele foi vista. Desde então, a cidade de cerca de 20 mil habitantes se mobilizou à procura da garota. O corpo dela foi encontrado no sábado, sem vida, numa estrada de terra no bairro de Caxambu, área rural de Araçariguama, a partir de uma denúncia anônima. Um suspeito de ter participado do desaparecimento da garota está preso desde sexta-feira. Um homem, um servente de pedreiro, apresentou 6 versões distintas sobre o caso, contraditórias. As investigações estão sob sigilo. A perícia do Instituto Médico Legal deve ser finalizada em até 30 dias com a causa sobre a morte de Vitória Gabriele.